com rádio. Então a gente tinha informação. Tô gravando, posso? Pode gravar, ué. A gente tinha informação, olha. Carro, placa, tal, se avistarem, comuniquem. Não façam nada. Entra. Só comunique. É, só comunica. Então, a rede de rádio ficava o tempo todo. Aí, uma manhã, o Cecílio pagou o resgate. O pessoal soltou o menino. O menino foi encontrado, salvo engano, no Jardim Social. Pediu socorro, levaram para casa. E à tarde, os secretadores estavam no Bairro Alto, eles tinham alugado uma casa no Bairro Alto, estavam festejando a grana. Trouxeram bebida, dava uma festança quando a polícia fechou. Já sabia, mas... Não. Não, não. A polícia já sabia de tudo. Ah, a polícia já sabia que eles estavam lá. Tudo, né? Nós passamos o dia todo, a polícia toda, por engano, certo? Mas com ordem de não fazer nada, para preservar o menino. Certo, o sequestrado. Depois que ele for solto, aí nós conversamos. Aí prenderam todo mundo. Isso eu não vi, dizem. E os cabas estavam presos e o Cecílio chegou lá. Aí estava todo mundo... Enfileirado. Na frente lá, né? Emparedado. E o Cecílio chegou e começou. Com aquela força que ele era peculiar, aí bofetear todo mundo. Deu porrada em todo mundo, recuperou o dinheiro e depois houve um acidente, rapaz. Cada um foi morrendo num acidente. Ninguém foi a julgamento, não deu tempo. Você sabe qual? É verdade. Onde eu vou ter qualidade? É verdade. Deixa eu ver. Essa história é ouvida. Essa história é verdadeira. Vocês são boa gente, mas eu tenho junto. Porque eu sei até quem contratou, cara. Vou lhe dizer uma coisa. O senhor hoje está perdoado. Alguma coisa muito grave o fez atrasar. Mas, por favor, venha mais cedo. Quem que me atrasou? Olha aqui, ó. Olha aqui o cara, o culpado atrás. Quando ele chegou aqui, já foi uma festa para o Paulo. Mas você, opa. Enquanto vocês estavam aqui degustando, né, isso, eu estava encaminhando uma proposta para a audiência da ANEEL. Eu sei, sobre a... mas porra, atrapalha a semana toda, mas sábado eu reservo para nós. Tá bom, tá reservado. Tá bom?